Senhoras e senhores, sejam todos bem-vindos. Começando aqui Dragon Ball Fighters. E vamos dar início aqui ao nosso jogo, né, pessoal? Trazendo esse conteúdo magnífico para vocês aí. A parte do tutorial, pessoal, eu tinha feito em off porque é muita coisa, entendeu? E é muito chatinho também deixar esse tipo de coisa aqui. A gente vai fazer um modo história. Bem-vindo. No modo história, você pode se divertir com a história original de Dragon Ball FighterZ. Explore o mapa, derrote inimigos, ajude aliados e avance a história. Beleza. Vamos iniciar a história. Arco do Super Guerreiro. Bom, é um novo jogo, né? Já que eu não joguei nenhuma vez esse jogo aqui, tô trazendo pro canal aí pela primeira vez. Pô, é bem interessante, velho. Pessoal, não tá rolando diálogo nenhum, né? É só uma música de fundo que tá rolando. Aí eu não deixei ela alta, nem média, um pouquinho baixinha, porque ela é muito repetitiva e isso é chatinho, entendeu? Eu achei ela muito repetitiva. Mas vocês vão ouvir ela um pouquinho baixinha, mas vão ouvir. Arco do Super Guerreiro, capítulo 1. Espere um pouco, você é mais forte do que eu? Yokatta. Me ga sameta mitai ne. Kyū ni me no mae de taoreru nda mono. Bikkuri sasenai de yo ne. Onde estou? Chotto, neboketeru no? Watashi no ie no niwa ni kimatteru janai. Shikkari shite yo ne, mattaku. Te, usso. Moshikashite, honto ni wakatte nai no? Son-kun te ba, dou shichatta wake? Atama o utta no? Netsu wa nai? Jibun ga Son Goku da tte koto wa wakaru no yo ne? Ai, ai, não vai dizer que ele perdeu a memória. Anta ni kimatteru janai. Teiuka, nan nano yo sono henna kuchou wa. Hora, kore ga shouko yo. Kagami de jibun no kao mite minasai. É, parece que o nosso personagem perdeu a memória, hein, pessoal. Kagami o mita hannou kara suruto, anta hontou ni Son-kun janai no? Demo, mitame wa machigai naku Son-kun da shi. Moshikashite, kiyoku soushitsu? Amo, dou estará aí no yo? Ima wa sore dokoro já nai no ni. Koko ni ita ka? Dare yo, kono taihen na toki ni. Hã? Anta wa masaka? 16 go? Ne. セルに破壊された16号まで復活したなんて一体何が起きているっていうの?ちょっと黙ってないで何とか言いなさいよ。セルに壊されて故障した時直してあげた恩を忘れたの?それは俺ではない。別の16号だ。え?
孫悟空にリンクしているものよ。孫悟空の体ごと一緒に来てもらうぞ。抵抗するというなら力ずくでも連れていく。Pessoal, vou ter que aumentar o volume aqui dos efeitos, velho. Não queria aumentar o... Pessoal, deixa eu só aumentar o volume dos efeitos aqui, que eu botei... Eu coloquei, né? Deixa eu ver se eu consigo aqui. Aqui, volume dos efeitos. É porque esse sonzinho aqui, ó. Ele é bem chatinho. Beleza. Sono Nikutai wa Son Goku no mono. Kyoudo mo sono mama no hasu da. 多少手荒な真似をするが、お前が死ぬことはない。安心しろ。殺すわけにはいかないから。危ない。サンク。なるほど。お前の才能は本物のようだ。 Naraba, kotira mo teu nukara. Eu quero ver como é que eu vou lutar, né? Já que é a minha primeira vez. A gente utiliza a técnica se a gente quiser. Vamos ver algum controle básico, domínios para derrotar seu inimigo. Sua primeira batalha. Você vai iniciar sua primeira luta, mas antes vamos conferir os vários ícones e medidores que você precisa conhecer para entender como as batalhas funcionam. Barra de vida. Barra de vida, tá, eu sei onde é a barra de vida. É aquela parte verde ali em cima, pessoal. Isso aí todo mundo sabe, né? Barra de Ki. A barra de Ki indica o nível atual do Ki do seu personagem. A cada ataque que você acertar no oponente, a barra tá, eu sei, a barra vai enchendo. Indica quanto tempo ainda tem na partida, a batalha acabará quando o tempo chegar a zero. Pessoal, vamos descobrir sozinho. Tá. Para avançar... Golpes especiais é qual? Punho relâmpago do dragão, turbilhão de chute, kamehameha... Kamehameha instantâneo. Esmagamento meteórico. Tá, beleza. Bônus de nocaute, nível 4. Derrotado. É meio complicadinho isso aqui, pessoal, mas não é difícil, não. Super Guerreiro, capítulo 2. Venha, guerreiro, a terra foi não sei o quê. リンクして間もないというのに、なかなかやるな。 こんにちは、ブルマさん。
ごちそうをいただけると聞いて伺ったのですが。わざわざ僕たちを呼び出したんだよ。なんだお前、どうやら人間じゃないようだが。邪魔が入ったようだな。ここは出直した方が良さそうだ。孫悟空にリンクしているもの、また会おう。行っちゃった。何がどうなってるわけ。さてと、孫悟空の中にいるやつ、お前は誰だ。僕の目はごまかせないぞ。え、どういうこと。この人は孫君じゃないっていうの。おやおや、これは不思議ですね。悟空さんの体なんですが、本人の気はわずかにしか感じません。お前は必ず xingar o cara, né, velho? その代わり、知らない人の気が感じられます。第三者が悟空さんの体を乗っ取っていると。体を乗っ取っている？そんなことって。ちょっと、あんた、孫君の体から出て行きなさいよ。あんたに乗っ取られているほど、孫君は暇じゃないのよ。ブルマさん、そんなに困らせるものではありませんよ。この方も意図せず悟空さんの体に入ってしまったようですし。というわけで、悟空さんの体の中にいるあなた、あなたですよ。まずは心の中で悟空さんに呼びかけてみていただけませんか。あなたなら同じ体の中に眠る悟空さんと話すことができるはずです。あれ、おめえ誰だ。それにここどこだ。変だな、体が動かねえ。おら、どうしちまったんだ。なあ、おめえなんか知らねえか。もしわかんなら教えてくれ。え、おめえがおらの体に入ってるって。それにしてもウィス、この妙な波動は一体何だろうね。やはりビルス様もお気づきでしたか。どうやら人の手で作られたもののようですが。波動？何の話？なんだ、お前にはわからないのか。鈍いな。鈍いとは何よ。失礼ね。普通の人間はわからないわよ。おや、この件についてお話があったわけではないのですね。てっきりごちそうを食べさせる代わりにこの波動について教えろというのかと。あ、そうよ、すっかり忘れてた。今世界中が大変なことになってるのよ。急に孫君たちの偽物みたいなのが出てきて世界中で暴れてるし、突然フリーザやセルが復活したりで大混乱なんだから。ふーん。ふーんじゃないでしょ。地球のピンチなのよ。せっかく来たんだからあいつらを倒してよ。僕には関係ないことだ。そんなことより早く美味しい食べ物を出せ。つまり助けてくれないのね。とはいえ、この波動についてはいささか気になりますね。おや、悟空さんの気が少し増えたみたいですよ。どうやらあなた、悟空さんと無事お話ができたみたいですね。悟空さん、聞こえますか。それがよ、腹減ったし起きようと思うんだけど、目が覚めねえんだ。オラがいる場所の出口がどっかわかんねえし、ぶっ壊して出られる気もしねえ。
悟空さんから返答がないところを見るとやはり自力では動けないようですね。あれ、オラの声ウシさんに聞こえてねえか。ウシさんの声は聞こえんだけどな、困っちまったな。ひょっとすると悟空さんがこうなったのはこの波動の影響かもしれませんね。波動の力で気の量が制限され、反動で精神が体の奥底で冬眠状態になった、そんなところでしょうか。気が多そうな連中は全員強制的に眠らされているようだな。だったらなんでビルス様とウィスさんは大丈夫なわけ。決まってるだろう、神はそんな波動なんかの影響は受けない。あ、そう。まあこの謎の波動を何とかしない限り悟空さんはずっとこのままでしょうね。そんなの困るわよ。あ、ちょっと待って、今各地の様子を見に行くってみんな外に調べに行ってるのよ。でも強い人が眠っちゃうってことは他のみんなも出て行った先で動けなくなっているでしょうね、おそらく。もしくは誰かに体を乗っ取られているか。あ、から、どうすればいいのよ。全員が動けなくなっちゃうなんて今までで最大のピンチじゃない。この状況を打破するにはこの波動を止める必要があるでしょうね。ブルマさん、この波動の原因に心当たりはありませんか。急にそんなこと言われても。あ、そういえば思い当たることがあるようだな。なんであの時16号が現れたんだろうって。それに孫悟空にリンクしているものって言ってたし、今起こってることと全く関係ないとも思えないわ。なるほど、そう思うのでしたら探ってみる価値はあるのでは。そうよね、まずは調べてみないとわからないわ。それにみんなのこともそのままってわけにはいかないしね。そうなると強い人の助けがいるんだけど。言っておくけど僕たちは手伝わないよ。そんなこと言わないでよ、おいしいごちそう用意するからね。何度も言うようだが僕たちには関係ないことだ。困っているなら悟空の体に入っているやつに頼めばいいだろう。え？悟空の体を動かせるんだろう。だったらこいつも戦えるはずだ。仕方ないか。まああんただって元の体に戻れないと困るでしょ。というわけで私たちに協力してね。Este é o mapa do mundo de Dragon Ball. Controle o personagem com que você se conectou e defina o caos que assola essa terra. Ao deslocar-se para um novo espaço no mapa, uma das jogadas alocadas é consumida. Se você ficar sem jogadas, o jogo acaba. Então planeje cada uma delas com sabedoria. Como assim, velho? Este é um ícone de chefe. Derrote o chefe. Deixe espaço para avançar a história. Tente derrotar o personagem do chefe antes de suas jogadas acabem. Beleza. A gente tem que ir movendo, a gente escolhe o caminho. Entendi. Tá aí, onde é que eu vejo as minhas jogadas? Nossa, o mapa é bem estranho, hein? O que mais tem aqui pra frente? Isso aqui parece o Black. A gente tem 10 jogadas. Tá, mas quantas jogadas eu vou consumir vindo pra cá? Não fala? Ou fala? Vamos pra cá, né? Confirmar. Ah, a gente tem que ir movendo? Vá para o espaço de um inimigo para iniciar uma jogada contra ele.
Batalhas dão XP, que te fortalece e aumenta seu nível de conexão. O nível de conexão determina as técnicas dos aliados conectados, e quanto mais alto, mais poder é liberado por Goku e seus amigos. Então, continue lutando para se fortalecer. A gente só vai conectando, nada a ver, pessoal. Não curti, não. A gente só vai conectando, ó. Tipo, nada a ver, velho. Equipe de jogador, equipe inimiga, nenhum. A gente vai poder ter mais outros personagens, pessoal, pelo que eu pude perceber. いるなって思ったけど大正解だ。へへ、やっぱ驚いたか。そいつ、オラにそっくりだろ。難しいことはよくわかんねえけど、そいつクローンチュンだってよ。他にもそいつみたいな偽物がいっぺいて、 暴れまくってるらしいんだ。見た目が似てるだけじゃなくて、本物と同じような技も使うんだ。オラも自分と戦うなんて初めてだから、なんか変な感じがするんだよな。勝てっかどうかは戦ってみねえとわかんねえけどさ、オラと同じような技を使うんだったら、 こいつとの戦いもいい修行になると思う。そういうわけだから、まずは目の前にいるあいつをやっつけようぜ。Get ready for a Dragon Ball Rumble! Meio estranho. Como assim, velho? Isso aqui vai ficar aparecendo toda hora? Pressione A para lançar uma explosão de Ki. Pressione A enquanto saltar para lançar uma explosão de Ki. Cara, que paia, velho. Eu tô achando meio paioso. Ah, fica apertando agora as jadas. RT. Eu não pausei, pessoal. É o jogo que tá fazendo isso. Pressione RT ou A ou B e A ao mesmo tempo. RT. Tá bom. Wonderful! Tá, pressione X rapidamente para iniciar um super combo. Meio estranho, pessoal. Tô achando meio estranho. Eu acho que eles poderiam ter feito o jogo melhor, né? Achei muito estranho, meio esquisito. Goku está vivo, rápido, salve Kuririn. É o que estava escrito ali. Na minha opinião, o pessoal se deixaram a desejar. Okaerinasai. Ikinari Son-kun ni sokkuri no yatsu to tatakatte konran shita desho? 今ああいうクローンが世界中にうじゃうじゃいるのよ。またいつ襲ってくるかもわからないし、孫君の中にいるあんたも頑張ってよね。そうそう、孫君にとってもあんたにとっても朗報があるの。例の謎の波動が解析できたから、それを中和できるよう飛行機を改造したわ。
これで波動の影響で閉じ込められた孫君の意識が表に出てこられるはず。簡単に言えばいつもの孫君に戻るってことね。それじゃ早速起動してみるわね。えい。ん？ほら急に出てこれるようになったぞ。やったわ、成功ね。でもダメだ、体が重てえし。やっぱ全然力が出ねえ。この状態じゃ戦うのは無理みてえだ。中和装置はまだ完璧じゃないから力までは取り戻せないみたいね。よくわかんねえけんどよ、この状況ってドラゴンボールで解決できねえんか。それができるならこんなに慌ててないわ。ドラゴンボールは今は石になってるでしょ。あ、そっか、すっかり忘れてたぞ。ああ、忘れてたって。それじゃあ孫君の体の中にいる誰かさん、とにかく今の状況だとあんたには孫君が本来の力を取り戻すまで戦ってもらわないといけないわね。よし、それじゃあ16号を捜索しつつみんなを助けに行くわよ。お、だいぶ弱ってんけど誰かの木を見つけたぞ。この木はクリリンだ。早速助けに行くぞ。Este é um espaço de resgate de personagem. Derrote um inimigo nele para resgatar um aliado que você poderá usar em combate. Até 3 lutadores podem participar da batalha. Este é um espaço tutorial de batalha. Aqui você tem a oportunidade de concluir tutoriais de batalha e treinar técnicas base de combate. Tá bom. Ao derrotar todos os inimigos do mapa, você pode ganhar uma técnica ou um bônus de nocaute. Até 3 técnicas podem ser obtidas de uma vez e todas elas fortalecem os lutadores. O bônus de nocaute aumenta a quantidade de experiência, zen ou vida que ganha ao derrotar um oponente. As técnicas podem ser equipadas, desequipadas, selecionando editar equipe na tela do mapa e acessando as técnicas do jogador. Tá, a gente vai pra onde? Tá, beleza. Aqui a gente aprende... Tem o Piccolo e tem o... Isso aqui é o Yantia? Parece o Yantia, né, pessoal? A gente pode lutar. E se a gente ir pra cá? A gente pode ir direto? Agora Kuririn está disponível. Beleza. Carregue seu Ki e derrote seu oponente com um super ataque incrível. Tá, beleza. Deixa quieto. Vamos indo de passo a passo. Vamos atrás do Piccolo. Esse tutorial é muito chato, velho. Pressione para a esquerda 2 vezes para dar um passo para trás. Lembre-se que os controles serão invertidos se o seu personagem estiver virado para a esquerda. Tá bom. Eva, tudo me queda na. É direito, na. A gente tá no tutorial ainda, é, velho? Pressione 2 vezes para frente. Agora, depois de atacar com B, pressione B mais uma vez para executar um segundo ataque. Pressionar B rapidamente tem o mesmo efeito. Muito da. Pressione X, Y e B para executar um combo Z.
tutorial meio chatinho, hein? Derrotado. Bom, tentar pegar o Yanti agora, né? Só esses tutoriais estão meio chato. Esse espaço está muito longe. Não podemos, então. Tá, então vamos pegar o... Aqui tá o Yantia. Nossa, velho. Como assim, velho? Tá bom. É um pouco confuso, pessoal. Yantia e Ten Shinhan. Eu tô confundindo o nome desses dois, velho. A gente vai lutar contra dois agora. Beleza. Aqui a gente não luta, né? Entendi. Aqui a gente não luta. A gente só tem um caminho pra ir. Vamos direto pra cá. Dá pra ir direto? Não, tem que ir em parte cada vez. Tá bom. Meio estranho, mas tá bom. Tá. Pressione para lançar um Kamehameha. Beleza. Lançou para cima. Pressione, segure X e A. Pressione para lançar um golpe especial carregado. Após pressionar para baixo, pressione e tal. Seguido de B. Beleza. RB. Ah, o RB é o Kamehameha. Bem estranho, pessoal. Para mim tá sendo bem estranho. O sem nariz acordou. Goku, já não é? Que gatita, me diz, na. Yokata, na, Krilli. Are? Goku, a. Doku, da? Tashka,
クローンが現れた原因を探っていたら急にめまいがしてダメだそこから先は思い出せない もしかして悟空が助けてくれたのかへへマラそっかいつもありがとな礼なんていいってオラだってやべえときはいつもクリリンから先祖もらってんだろ悟空さすがの俺もちょっと傷つくぜところで全く覚えてないんだけど俺は誰にやられたんだクリリンよく聞いてね今いろいろと大変なことになってるのというわけなのよそんなことがあったんですかあの16号が生きてるなんて嬉しいけど俺たちの敵っていうのがよし他のみんなも助けてやりたいし16号の真意も知りたい俺も一緒に戦うぜな悟空ああもちろんだちょっと待った今のあんたたちはろくに力も出せないでしょあっちゃすっかり忘れてたな修行すりゃ少しはマシになりそうだけどオラも一人じゃまともに叩けねえしえそれじゃあ俺は戦えないってことなんですか思いつく方法はあるけど孫君の中にいる人の協力がいるのよねというわけであんた孫君からクリリンに移動することはできないえ悟空の中にいるやつが俺にリンクするってことですかいいから二人とも試しに目を閉じてみてさあ、そしてリンクしているあんた。ん？オラの中からいなくなっちまったぞ。わっ！俺の中に知らない奴が。やった！リンクする相手が変わったわ。これでみんな戦うことができるわね。なあ、じゃあクリリンが戦ってる間オラ何にもできねえっちゅうことかリンクできる人は一人だもの当然そうなるわねでも仲間が増えるのよ孫君の負担だって減るじゃない確かに悟空だけに頼りっぱなしってわけにいかないもんなまいっかもともとオラが自分で戦ってたわけじゃねえし自分で戦えるようになるまで精神修行っちゅうやつをすりゃいいしなあんたらしい考え方だわとにかくそういうことだから3人ともこれからもよろしくねAgora a gente vai lutar com o Kuririn, pessoal. Você recupera a vida após cada batalha vencida. Os personagens que lutam recuperam-se um pouco de vida, tá? Beleza. Você salvou Kuririn. Adicione os personagens à sua equipe em editar equipe, que pode ser acessado na tela do mapa e no menu de pausa. Quem é que quer lutar com Kuririn, velho? Oh, meu pai. Editar equipe de jogadores. Beleza, aqui a gente troca. Aqui a gente coloca o Kuririn, né? Entendi. A gente tem que ir descendo aqui, ó, pessoal. Pra quem não sabe... Aí aqui a gente seleciona o nosso personagem, né? Botar esse curirinho aqui, né? Deu. Tem mais alguma coisa? Não, ou tem? Peraí, deixa eu ver aqui. Ah, a gente pode tirar ele e botar, colocar em ordem aqui se a gente quiser. Beleza. Tá, a gente vai pra onde agora? Não sei nem onde é que a gente tá, velho. Ah, isso aqui é a gente. Beleza. Tá, isso daqui é o Trunks? Parece, né? Esse daqui é o Goku e o Trunks. Tem o céu aqui. Pô, que legal, velho. Tem o céu aqui, velho.
Pessoal, eu tô achando o jogo meio chatinho, velho. Desculpa dizer isso, mas eu tô achando mesmo, velho. Tô achando ele sem sal. Muito sem sal. Aqui a gente vai lutar contra o Goku e contra o Trunks. Tô achando meio estranho, velho. Tá, ainda tá essa porcaria de tutorial, velho. LB agora, pressione LB para chamar um de seus aliados. Ignorei o tutorial, velho. Tá, agora a gente vai enfrentar. A gente não pode ir pra cá, né, pessoal? É complicado, mas a gente não pode, não. A gente vai pra cá. Yamcha, meca! Yamcha.無事みたいだ。悟空、クリリン、来てくれたのか。ヤムチャさん、よかった。意識はあるんですね。ああ。でもこうして話をするのがやっとだ。いや、すごいですよ。俺なんか悟空に助けられるまで意識を失ってたのに。そうなのか。やけに体が重い。一体何が。それがですね。 Caramba, quanto Goku clone ainda, velho. Yantia está disponível.
なんとかまともに動けるようになったな。話は大体分かった。俺が突然体が動かせなくなったのはその波動のせいなんだな。気が封じ込められるのは厄介だが、敵だって同じ条件なんだ。きっとなんとかなるさ。そんな一言みたいに言わないでくださいよ。今は一人でも多く仲間が欲しいところなんですから。クリリン、なあヤムチャ、またオラたちと一緒に戦ってくれよ。悟空、武道家を引退して随分経つ。腕が昔よりなまってるかもしれない。本当に俺が一緒に戦ってもいいんだな。ああ、せっかく道着も着てんだ。大歓迎ですよ。それにクリリンだってちゃんと叩けてんだ。大丈夫だって。クリリンだってってお前Eu cortei sem querer ali, pessoal. A última fala só. Aliado salvo. Yantia já está disponível no menu editar. Editar, a gente tem que pressionar X, né? Vou colocar esse inútil aqui, então. Beleza. Tá, pera aí, antes que eu fique confuso. A gente tava onde, velho? Beleza, a gente tem que o Kuririn aqui. E tem o Teixeira aqui. Deixa eu ver. Ah, a gente não pode selecionar a técnica? Peraí. Tá, tá bom, vai assim mesmo. 3人揃ってこの道着を着るのも久しぶりだな。武道家だった頃の修行の日々を思い出すぜ。そういや、ヤムチャと一緒に修行したことがねえな。なあヤムチャ、今度はオラと一緒に修行すっか。冗談じゃねえよ。今の悟空の修行になんかついていけるか。それに俺はもう武道家を引退した身だ。修行ならクリリンに付き合ってもらえ。いや、俺だって家族のために引退してますよ。ま、クリリンは家庭を守るためにって言ってんだから仕方ねえよな。Esposa roubou também tem necessidade. でもよ、ヤムチャは結婚もしてねえし、引退したって守るもんねえじゃねえか。それはだな。俺にだってそのいろいろと事情があるんだ。事情とかよくわかんねえけんどよ、引退する意味ねえならオラと修行しようぜ。悟空、お前結構きついこと言ってるって自覚あるか。そんなことより今は目の前の敵に集中しよう。それにこの戦いが修行みたいなものだろ。そういうことで納得してくれよ。Ai, ai, pressione e segure. Tá. Caraca, que será? Sumina! Muito descandanca! Pressione e segure para bloquear os ataques do seu oponente, tá bom? Anda! Cria, cria! Tem que esperar ele atacar, é? Que paia, velho. Sumina! Ora, odreita, zoa! Segure para se defender em pé. Nada a ver, velho. Sugi, itte mikka! Sumina! Muu kotsu tsukandam ka! Pressione RB ou XY ao mesmo tempo para liberar uma investida do dragão e furar com a defesa do seu oponente. Pressione RB de novo, cara.
最後だ。生き抜きやるよ。捕らえた。行くぞ。行くぞ。行くぞ。捕らえた。行くぞ。行くぞ。行くぞ。行くぞ。捕らえた。行くぞ。行くぞ。捕らえた。Ah, finalmente, cara. Tutorial concluído. É o que apareceu, pelo menos, né? Porque isso é bem chatinho, pessoal. Pô, velho. Muito chato, velho. Bom, a gente pode lutar contra o céu, né, pessoal? Que isso aqui é o quê? Será que ganha alguma coisa aqui? A gente podia lutar contra o céu, né? Pra ver como é que é. E tal. Só que a gente tem 17 jogadas, velho. Aí aquela questão, velho. Vamos lutar contra ele. Aquela questão, velho. Tipo, parece que você tem que ir num lugar e não pode... Deixa eu ler aqui. O mouse revelou a trama, não sei o quê. これだけ叩けりゃ十分だ。なあ、オラの体に入ってるおめえ、なかなかやるもんだな。ふぅ。カメハウスにいる18号さんとマーロンは大丈夫かな。これだけ敵が多いとカメハウスも危ないんじゃ。大丈夫さ。おめえより18号の方が強いんだろ。それはそうなんだけどさ。そうはっきり言われると傷つくぜ。ハハハ、悪い悪い。なっ、クリリ、どっかでものすげえ気を感じねえか。あ、本当だ。今まで戦ったクローンとは明らかに木の質が違う。もしかしてこの木ってセルじゃないか。確かに目のセルに比べっと小せえ木だけんど。けんどよ、セルの気は感じんのに戦ってる相手の気は感じねえぞ。相手の気を感じない。ひょっとしてセルと戦ってるのは16号じゃないか。そっか、あいつは人造人間だから気がねえんだ。何か手がかりがつかめるかもしれない。急いで行ってみよう。やっぱりセルだ。それと倒れているのは18号さん。お願い、やめてください。この人だけでも助けて。なんだ、どういう状況なんだ。この野郎、よくも俺の嫁さんを。É, a coisa complicou agora. Dorei kato omoeba, Son Goku to Krillin janai ka. Esse é o ajudante chato sem nariz. Ome, honto ni fukatsu shitan da na. Shoujiki, ome ta mou ichido tatakete to omotte tan da.貴様と孫悟飯の息の根を止めるため地獄から戻ってきてやったぞ。クリリン、セルの相手はオラがすっから、おめえは18号のとこへ行ってやれ。すまない悟空。18号さん、ダメだ、完全に意識を失ってる。あなたはこの人の知り合いですか。すみません、彼女は私を守るために。ちくしょう、セル、
絶対に許さない。ふっ、しらしい芝居をする女め。まあいいだろう、全員まとめて倒せばいいだけの話だ。むしろ孫悟空と戦うチャンスが早く巡ってきたと喜ぶべきか。すみません、誰だか分かりませんが、18号さんのことをお願いします。俺はセルを倒してくるんで。私を倒すだと？18号以下の力しかないお前が。やめろクリリン、おめえの勝手な相手じゃねえ。おめえさん一人守れずに夫を名乗れるかよ。おお、随分と強気だな。当たり前だ、相手が誰だろうと18号さんを傷つける奴は許さない。Ah, velho, ainda tá nessa aí, velho. Pressione para frente duas vezes enquanto salta. Ima no ome nara, kore kure dekidasu. Ora, mo uka uka shite ranne na. Yop! Pressione rapidamente duas vezes enquanto salta. Nossa, que chatice aqui. Vamos yakumiro! Pressione... Peraí, após pressionar para baixo, pressione imediatamente para cima, para saltar mais alto que o normal. Salte enquanto estiver no chão. E depois salte novamente no ar. Saltar duas vezes, é? スピードが自信がある。やっやっうぅサッカーうぅぅぅぅぅぅこっちだ。えいおりゃうぅこだカッサー受けてみる。Só esse tutorial, pessoal, que tá ficando chato demais, velho. Tá muito chato, velho. Ficar dizendo tutorial no meio da batalha, velho. Tipo, coisa chata, velho. O jogo é interessante, pessoal. Não é ruim, não. Achei a luta muito bacana e tal. A jogabilidade bem fácil. お前たちはいずれ自分がしたことの重大さを身をもって知ることになるだろう。その時にせいぜい後悔するがいい。なんだと？どういう意味？しまった！くそ、逃げられたか。気を感じねえ。探すのは難しそうだな。18号さん、大丈夫ですか？多分気を失っているだけだと思います。お医者様に見てもらわないと詳しいことはわからないですけど。そうですか。あの、18号さんをかばってくれてありがとうございました。いえ、こちらこそ助かりました。お二人ともとてもお強いんですね。まさか波動の影響下であそこまで力が発揮できるとは。波動？なんか知ってんのか？あ、もしよかったら18号さんに何があったのか教えてもらえませんか？彼女には絶対にカメハウスから出るなって言っておいたのに。
わかりました。実は私、レッドリボン軍に雇われていた研究員なんです。18号さんは波動で意識を失ったところを軍によってさらわれたのだと思います。何のためにさらわれたのかまでは分かりませんが、もしかしてクローンが出現したりセルたちが復活した原因は。はい、全て軍の仕業です。私は波動によって戦士の気を抑え、他の人間を憑依させる研究をしていました。これはリンク技術というもので、つい先日完成したばかりなんです。ですが軍の目的が全宇宙の掌握だと知り、私は怖くなって逃げ出しました。18号さんとは逃走中に知り合い、一緒に逃げることになったんです。でも途中でセルと遭遇して18号さんが犠牲に。よくわかんねえけど、つまりレッドリボン軍が悪さしようとしてんだな。そんでおめえは軍をやめようとしたら襲われたっちゅうことか。お願いです、レッドリボン軍を止めてください。もちろんです。二度と悪さをできないよう組織を壊滅させてやりますよ。ちなみにレッドリボン軍の基地がどこにあるかは分かりますよね。できれば道案内をお願いしたいのですけど。すみません、基地の正確な場所は分からないんです。何せ逃げるのに必死だったので。そうですか。あ、そうだ、ブルマさんって人のところに一緒に行きませんか。俺たち今からそのブルマさんのもとに18号さんを連れて行こうと思ってるんです。あそこならここより安全なはずだしな。いえ、家族のことが心配なので家に帰ろうと思います。私のことより一刻も早くレッドリボン軍の基地を見つけてください。はい、わかりました。Ah, ela tá tramando alguma coisa, hein? Tá, a gente tá aqui. A gente pode lutar contra o Manezão aqui, que vai estar o Cell. Esse cara do meio, não lembro dele, não. Até esqueci o nome dele. Aqui vai estar o Tenshinhan. Aqui vai estar o Cell. Qual é o mais difícil que a gente pode pegar, velho? Eu acho que eu vou pegar... Pô, isso aqui ia ser uma história bacana, né, velho? O amigo do Vegeta. Mas vamos por aqui. Depois, a gente, qualquer coisa, a gente volta aqui e luta contra ele. Não, Kuririn. Omae, dou shite atama o marumetan da? O cabelo raspado. Ele não tem cabelo, velho. Kono hou ga kiai ga hairu youna ki ga shite... おかしいですか？おかしくはないけど、懐かしいな。クリリンは昔からあまり変わっていないし、その頭を見てると修行時代を思い出すぜ。ですよね。身が引き締まるっていうか、俺も初心に帰った気分です。普通髪の毛が少ないと年を取って見えるもんだがな。その年になって若く見えるなんて羨ましいぜ。だったらヤムチャさんも頭を丸めてみませんか？もしかしたら若返って見えるかもしれませんよ。断る。言っただろ、髪の毛が少ないと普通は年を取って見えるって。それに髪の毛がないと女の子にモテないじゃないか。Ele raspar o cabelo, pessoal, ele fica igual o Kuririn, só com o nariz aí, né? Yamcha-san, まだ女の子にモテたいんですね。当たり前だろ、俺だって見た目はともかく、ヤムチャさんも昔から変わってませんね。こんな時に敵のことより女の子のことを考えるなんて。いやなんだ、うん、そのためにも頑張って平和にしないとなって話だ。ほら、雑談はこれくらいにして戦いに集中集中。ヤムチャさんは何年経ってもヤムチャさんのままだな。Fala pra ele raspar o cabelo. Ainda tá nessa, velho. É pra ser derrubado. Pressione X, Y e B. Ao mesmo tempo, é. Para se recuperar no ar, use essa... Ah, não. Não é ao mesmo tempo, não. Ou é? Eu...
続けていくぞ。Faça uma recuperação no ar enquanto pressiona para baixo. Cara, como é que eu tiro esse tutorial chato aqui? Tá muito chato, velho. Ó, a coisa complicou, pessoal. A coisa complicou. Um clone Bull criança, destruidor da Terra, apareceu. Ele se apossou de um espaço inimigo e está absorvendo esse inimigo para se fortalecer. Ele é um inimigo poderoso, mas você ganhará muita experiência se de conexão se derrotá-lo. Enfrente-o se acha que é capaz. Não, imagina. Muito longe. A gente tem que vir pra cá, né? Então vamos vir pra cá. Muito longe também, velho. Ah, tá. A gente tem que vir aqui. Bom, igual eu quero enfrentar o céu ali, né? Pode ser derrubado, pressione X, Y e D. Pera aí, pessoal. Tá, esses botão aqui tá muito chato, velho. Isso aqui é o quê? Configuração do céu, botar a tela, configuração de botões, golpes especiais. Velho, esse negócio tá muito chato, velho. Fica aparecendo toda hora. Não dá pra tirar não, velho. Eu não consegui tirar. Eu levei uma lapada aqui. Eu tô imóvel, velho. Eu tô imóvel, pessoal. Tô falando sério, eu tô imóvel. Faço uma recuperação no ar e depois pressione para trás. O que houve aqui, cara? Eu tô sem controle aqui, velho. Controle. O controle tinha desconectado, pessoal. Entendi nada. Conda! Corre, apicule!
なら楽勝だったな。Oh, meu pai, faça uma recuperação no ar enquanto pressiona para baixo para chegar mais perto do chão. A gente pode fazer outra equipe aqui também, hein? Pô, que legal. Eu acho, pelo menos. Vamos enfrentar uma de boa agora. Pô, a gente não dá pra passar pra cá, né? Não dá. Senão a gente fazia, ia pra cá, aí depois a gente enfrentava uma de boa. Agora a gente vai enfrentar o Cell, o Nappa e o outro não. Continuo não lembrando o nome do cara. Pô, eles são nível 6, velho. A gente é nível 3. Nossa, que chatice esse negócio, velho. よく来たな。はっ。はっ。ほら、もううかうかしてらんねえな。こいつはどうだ。どうだ。あれ。相手だ。行くぞ。ファンタスティック。
今のおめえなら行くぞ。できれば大丈夫だ。行くぜ。アメイジングタックハンザーハンザーうんうんうんなっなら相手だ。É só esse tutorial, pessoal, que fica aparecendo no meio do caminho aí, que é chato, hein? Piccolo ressuscitou. なぜだ?あいつらもうまく力を使えないはずなのに、なぜこの私が負けねばならんのだ? ほっほっほ、無様でしたね。フリー族は、あなたの戦いぶり遠くから見物させていただきましたよ。まったく、私との約束を無視して抜け駆けした挙句敗北するとは。それであいつと対峙してみてどうでしたか？お前に教える義理はない。そうですか。実はですね、私の忠実な部下たちが面白い情報を仕入れてきたのですよ。お前の忠実な部下というのは、あのおかしなポーズをとる連中のことか？まあそうです。ギニュー特選隊と言います。欲しくはありませんか？私の部下が手に入れた情報を、あなたの持つあいつの情報と情報交換というわけです。Eu nunca vi o céu sorrindo. Ficou estranho, hein? Nanda? Dari
かオラの心に話しかけてくっぞ。ソンピッコロか。すぐに来てくれ。敵が。敵？どこだ？かすかな木の乱れ。あっちだ。Pessoal, deixa eu só ver um negocinho aqui rapidinho. Pessoal, tá procurando um jeito aqui de desativar os tutoriais, mas não tava achando não. Acho que não tem como, não. A gente vai... Pô, a gente tem que ajudar o Piccolo, né, velho? A gente vai enfrentar o Vegeta primeiro, pessoal. Aí a gente sobe pra cima ali e ajuda o Piccolo. É uma pena, né? Não consegui desativar os tutoriais. Odoroita na. Masaka ore no clone made iru nante. Te koto wa Red Ribbon gun wa ore no koto senryoku toshite mite kurete iru tte koto ka? Te ikan ikan. Chotto yorokonde shimatta. Saikin shugyou shite nakatta shi, ki o hikishime nai to yabai yo na. Koko de clone ni maketa ra shyare ni naranai shi. Ma, jibun no clone ga aite nara enryo naku tatakaeru ze. こいつを倒して、俺もまだまだやれるってこと、証明してやる。Vou nem falar nada do Yanti querendo dar um... It's time to face your opponent! O Yanti querendo dar uns tap em alguém. Aprendi algumas coisas, né? Muito bom. Interessante, aprendi algumas coisas. O próximo agora... O que, que é isso aqui, velho? Bom. Muito longe, entendi. Então a gente tem que vir pra cá. E aqui a gente enfrenta o Vegeta novamente. E bora lá.
for the coming battle. A gente perdeu, pessoal. É, ficou interessante agora. Agora o negócio tá começando a ficar bacana, pessoal. Agora eu tô curtindo. Não tá aquela chatice de tutorial lá aparecendo. Oxe, que é isso aqui? O Yanti apareceu aqui de novo, é? Tá bom. Então a gente vai... A gente tá aqui, a gente vai aqui. Vamos enfrentar... O Trunks, o Vegeta... E, nossa, velho, eu sou muito péssimo em lembrar nomes. Esqueci o nome do cara ali, pessoal. Tá, pessoal, a gente vai fazer isso no próximo episódio. Então, muito obrigado pela presença de vocês, pessoal. Esse aqui é o episódio 1. Aí eu vou trazer uma série dele aí no canal. A gente, pelo jeito, né, a gente conseguiu resolver a questão ali do tutorial ficar aparecendo toda vez na nossa batalha, né? Mas então, pessoal, muito obrigado pela presença de vocês. Valeu e fui!